é dia de festa. A catequese assume criativamente as linguagens das culturas dos povos por meio das quais se exprime a fé. Pessoal, como vocês podem perceber, estamos em clima de festa. Hoje, o Conecta Catequese completa um ano de exibição aqui no DA TV. E não podíamos deixar de festejar esse momento tão especial. Claro que não do jeito que nós queríamos, com toda a nossa equipe aqui fazendo a maior algazarra com o Romeuzinho e com a Lu. Infelizmente, isso ainda não é possível. Mas quero agradecer a essa equipe fantástica do Conecta Catequese. Júlio, Tarlene, Ana Paula, Cirlei, Ana Carolina, Rosana, Ariane, Amália e também a Elisângela e a Érica, que recentemente entraram nessa equipe, que fez e faz acontecer esse lindo projeto diocesano de catequese e de comunicação. Lembro-me como se fosse hoje, quando o nosso bispo Dom Carlos pediu que a catequese criasse vídeos com o objetivo de promover um diálogo entre família, catequistas e catequizandos sobre os desafios que a pandemia nos trouxe, mas um diálogo sempre realizado à luz da palavra de Deus. Depois de muitas conversas, essa equipe maluquinha criou o Conecta Catequese, que amanhã, dia 2 de julho, comemora um ano. De lá para cá, foram 53 vídeos publicados e mais de 60 mil visualizações. O sucesso desse projeto só se deu graças ao empenho de cada catequista em levar adiante essa proposta diferente de evangelização, além dos nossos catequizandos que acompanham semanalmente as peripécias do Romeuzinho e da Lu. E queremos agradecer a todas as famílias, padres, leigos, leigas e tanta gente que passou aqui ou permitiu que nós entrássemos aí na sua casa por uma tela de celular ou de computador. E tudo isso só é possível porque nossa diocese tem esse maravilhoso sistema de comunicação, o DA TV, composto por um time muito especial que nos dá todo o suporte para que o Conecta Catequese chegue até você. Hoje, a festa é de todos nós, mas vou terminar aqui porque os convidados especiais já estão para chegar. Enquanto isso, roda a vinheta que já faz parte da nossa catequese há um ano. Céu, que festa que é essa? Mas você é esquecido mesmo, né, Romeuzinho? Não lembra que semana passada convidamos todo o pessoal para acompanhar esse episódio especial de um ano do Conecta Catequese? Ah, verdade, Lu! Nossa, que festa linda que organizaram pra gente, hein? Mas olha, tô vendo aqui que tem um bolo, docinhos, bexiga, mas eu não tô vendo... cadê? Coxinhas? Calma, rapaz. Você acha, por acaso, que nós íamos fazer uma festa do Conecta sem coxinha? E olha que essas estão bem quentinhas, hein? Ai, Virgínia, ufa! Meu coração até acelerou aqui quando eu não vi essas benditas dessas coxinhas. Meu Deus. Erro, Romeuzinho. Só pensando em comida, hein? Virgínia, que linda decoração da nossa festa, tô tão feliz. Eu me lembro muito bem quando o Romeuzinho me convidou para vir conhecer vocês. Nossa, Lu, nós ficamos tão felizes com a sua chegada. E você, Romeu, também gostou da decoração? Romeu? Romeu?
Romeuzinho! Ai, ai, desculpa, Virgínia. É que essas coxinhas aqui me hipnotizaram de uma tal forma que você não tem ideia. Tô tendo. Mas eu não gostei da decoração? Claro, isso. Eu amei. Tá tudo tão lindo. E olha, Lu, tudo nas cores do Conecta Catequese, amarelo e preto. Mas, Virgínia, será só nós três nessa festa? Ó, eu não me incomodo não, hein? Pra ser bem sincero. Por quê? Porque assim sobra mais coxinhas, né? Ai, meu Deus. Romeuzinho do céu. Virgínia, dá uma bronca aí no Romeu, senão ele não vai parar de falar nessas coxinhas. Ei, Romeuzinho, respondendo a sua pergunta, infelizmente seremos só nós. Porque essa pandemia ainda não permite que a gente se reúna. Ainda temos que esperar mais um pouquinho, usando máscaras, álcool para higienizar as mãos e mantendo o distanciamento. Porque só assim será possível reunir novamente toda a equipe do Conecta Catequese de uma vez só. Seria tão legal, né, Virgínia, que tivesse mais gente aqui com a gente comemorando. Fica tranquilos, as pessoas não puderam vir, mas mandaram alguns vídeos para vocês. Eba! Uhul! Então vamos lá. Os primeiros a mandar uma mensagem para os dois aqui são alguns catequizandos da nossa diocese de Apucarana. Vamos ver? Sou catequizanda da quarta etapa da paróquia Santo Antônio de Pádua, da cidade de Arapongas. Quero parabenizar a Conecta Catequese, que está completando um ano de trabalho, evangelizando crianças e adolescentes de forma simples e descontraída. Adoro assistir a catequese toda quinta-feira. Os temas abordados são de fácil compreensão. Me sinto conectada com Deus. Parabéns aos seus organizadores pela dedicação e trabalho maravilhoso desenvolvido por vocês. Sou da paróquia Santo Antônio de Arapongas. Eu tenho 7 anos e hoje venho aqui parabenizar vocês, Conecta Catequese. Eu aprendo muito com vocês. Beijo, tchau. Olá, pessoal. Hoje estou aqui para parabenizar o Conecta Catequese pelo seu primeiro aniversário. Por toda a dedicação em nos evangelizar com tanto carinho. Um beijo, parabéns, tchau! Olá, o meu nome é Mariana e o meu é Henrique. Nós somos da paróquia Santo Antônio de Pádua, de Arapongas. E viemos aqui hoje para dar os parabéns a um ano do Conecta Catequese. Eu gosto do Conecta Catequese por causa que ele me ajuda a aprender mais sobre os santos da minha igreja. Eu gosto do Conecta Catequese porque eles contam histórias da Bíblia. Parabéns, Conecta Catequese! Eu sou o Rafa. Eu sou o Nicolas. Nós viemos parabenizar o Conecta Catequese pelo seu primeiro ano de vida. Nós gostamos muito da historinha do Conecta Catequese. A gente quer muito conhecer o Romeuzinho e a Lu. Parabéns, gente, Conecta! Tchau! Que legal, Virgínia! Eu adorei os vídeos dos nossos catequizandos. E eu quero conhecer vocês também, hein? Nicolas e Rafa. Quando eu for pra Apucarana, eu vou passar por aí. Já pede pra sua mãe preparar um lanche gostoso. Ai, que lindo esses catequizandos. Virgínia, tem mais vídeos? Eu adorei receber esses parabéns de forma virtual. Tem sim, Lu. Sabem quem passou por aqui pra desejar parabéns pra vocês também? A Cidinha Jardim, a diretora aqui do DATV. Lembra que até com ela vocês aprontaram quando foram falar de comunicação? Vamos ver o que ela mandou para vocês? Vamos sim! Estamos aqui para celebrar uma ocasião tão especial, o primeiro ano do Conecta Catequese. Por ocasião da pandemia do ano de 2020, tantos trabalhos pastorais pararam e até a catequese. Como continuar ensinando a nossas crianças? Daí surgiu esse projeto tão bonito com a coordenadora Virgínia Ferronato e trazendo esses fantoches que são de um carisma muito especial, o Romeuzinho e a Lu, e fazendo programas maravilhosos e continuando a catequese de uma maneira tão eficaz. Dos vídeos mais visualizados do nosso canal são esses do Conecta. Então, nessa ocasião, é só dizer
Parabéns, equipe maravilhosa. Parabéns pela criatividade, pelo conteúdo que tudo isso é transmitido. E pedir que Deus continue abençoando vocês sempre mais e mais. Catequizar, especialmente os pequenos, é sem dúvida cumprir aquilo que Jesus sempre pede de nós. Que cuidemos do futuro da nossa igreja. E vocês estão cuidando. Parabéns, Conecta. Que honra, hein, Romeuzinho? A Cidinha passou para nos desejar parabéns. Um beijo, Cidinha. E desculpa se de vez em quando o Romeuzinho parece que vai desmontar o estúdio. É que ele é meio atrapalhado. Não sou não, Cidinha. Pode perguntar pro pessoal aqui. Sou bem comportado, né, Virgínia? É, com certeza. Inclusive, quero dar oficialmente o prêmio DA de Comunicação 2021 para o melhor programa da internet do canal. Eu quero oferecer também esse prêmio a toda a nossa equipe, aos catequistas, catequizandos, famílias e, é claro, ao nosso bispo, que plantou e fez germinar essa ideia em nossos corações. Obrigado, Virgínia! Olha que lindo, Lu, o prêmio! Olha só, Lu! Lindo mesmo! Mas olha, tem mais gente que fez questão de passar por aqui durante a pandemia. Nossas catequistas tiveram que se desdobrar para continuarem com seus trabalhos de evangelização, mesmo que de forma virtual. E o Conecta Catequese veio para somar com os nossos catequistas, mudando as suas vidas também. Eu quero que vocês vejam, crianças, o depoimento lindo da catequista Cláudia, lá da Paróquia Santíssima Trindade. A Cláudia perdeu o pai e a mãe quase que no mesmo dia para a Covid. E o Conecta ajudou muito ela a passar por esse momento difícil. Vamos ver então, Virgínia! Oi, pessoal! Eu sou a Cláudia, catequista da Paróquia Santíssima Trindade de Arapongas, e eu fui convidada pelas meninas do Conecta, para mim poder estar falando um pouquinho de como foi trabalhar com esse canal tão importante durante todo esse ano de pandemia. Então, foram vários episódios, foram muitos acontecimentos, e em todos eles um lugar muito lindo, experiências gratificantes, o tanto que a gente se divertiu com o Romeuzinho, e tanta coisa que a gente aprendeu. Eu vou contar rapidinho para vocês uma experiência que eu tive com o Conecta. Agora foi bem recente, dia 15/4, que foi o Jesus Caminha Conosco. Eu estava passando por um momento muito difícil, um momento de muita tribulação, e eu estava muito triste. E eu comecei a fazer aquele trajeto numa tristeza imensa. Eu fiz aquele caminho, fui acompanhando cada palavra, cada segmento, e eu fui sentindo aquele Jesus tão presente dentro de mim, eu fui sentindo aquela coisa assim tão imensa, aquele fogo me queimando, e eu chorei muito. Eu parei, eu tive que pausar um pouquinho, eu chorei bastante. Aí depois eu voltei, continuei, e aquele choro me aliviou, aquele choro me tranquilizou. E foi num momento muito especial que eu pude perceber o quanto Jesus estava presente na minha vida e que Ele não tinha me abandonado e que Ele estava comigo o tempo todo. Então, assim, foi um momento muito importante. Eu agradeço a toda a equipe do Conecta, eu peço muito para que Jesus e sua Mãe Maria Santíssima continue abençoando e iluminando cada um de vocês, para que venham muito mais Conectas por aí. E a gente fica aqui aguardando. Um beijo grande no coração de cada um. Obrigada. Nossa, Virgínia, eu nem imaginava que nossos episódios pudessem ajudar até os nossos catequistas. Você viu, Lu? Você não tem ideia, e nem vocês catequizandos, do quanto o Conecta Catequese ajudou os nossos catequistas na sua vocação. Pessoal de casa, vou contar uma coisa para vocês.
Até fã-clube esses dois aqui têm. Esses dias eu fui para Lunardelli e as catequistas vieram correndo perguntar deles. Nem boa tarde para mim falaram. Querem ver como é verdade? E tem mais. Não é só catequista e catequizando que nos assistem. Vejam só esse recado. Oi, Lu. Oi, Romeuzinho. Tudo bem com vocês? Meu nome é Maria de Fátima. Sou aqui da paróquia Cristo Profeta de Apucarana. Estou aqui para dar os parabéns a vocês por um ano do Conecta Catequese. Não sou catequista e não dou catequese, mas me divirto muito com vocês e aprendo muito sobre a catequese. E olha só como eu sou ligadinha em vocês. Estou aqui assistindo o último episódio do Conecta Catequese. Adoro o Romeuzinho e você, Lu, você é uma gracinha. Meus parabéns a vocês e a todos que fazem esse programa do Conecta Catequese acontecer. Tudo de bom, um beijão. Estou aí ligadinha, tá? Beijão, fiquem com Deus, tá? Meu Deus, Virgínia! Até quem não é da catequese assiste a gente, Lu! Quero agradecer a todas as paróquias da Diocese de Apucarana por tanto carinho. Quando tudo isso passar, eu e a Lu vai visitar cada paróquia da nossa diocese, de Itaguajé até Ariranha do Ivaí. Vai demorar um pouquinho, mas a gente consegue, né, Virgínia? Opa, claro que consegue. E eu prometo que levo vocês. Mas posso contar um segredo? Mais um? Eles já extrapolaram os limites da nossa diocese de Apucarana. Vocês já estão até em outro estado. Querem ver? Meu Deus! Quero ver! Oi, pessoal do Conecta, tudo bem? Oi, Romeuzinho! Oi, Lu! Eu me chamo Yara, eu sou catequista da cidade de Campo Grande, aqui no estado do Mato Grosso do Sul. Que alegria ter a oportunidade de agradecer toda a turma do Conecta. Meu muito obrigado pela ajuda. O material disponibilizado pelo DAA me auxilia muito para fazer os meus encontros de catequese. Então eu quero agradecer, deixar toda a minha gratidão para vocês. Que Deus os abençoe, que Nossa Senhora esteja sempre à frente para conduzir o caminho dessa linda missão que é catequizar. Um beijo, tchau, tchau. Virgínia do céu, até derrubei a bexiga aqui. Acho que agora eu vou ter um treco. Nós estamos conhecidos mesmo. Uhum. Já chegamos até em Mato Grosso do Sul. Um beijo, Yara, para você e todos os seus catequizandos. Um beijo. Eu vou até falar baixo aqui para eles não estourarem de orgulho. Tem gente de São Paulo, de Minas Gerais, de Goiás, de Brasília e do Ceará que assistem esses dois todas as semanas. Tá vendo, meninada? Como eles ajudaram na evangelização de tantos catequizandos enquanto aprendiam também. Foram tantos temas que trabalhamos aqui e que vocês dois conseguiram fazer com que tantas crianças, adolescentes e até adultos pudessem entender um assunto que parecia difícil, como, por exemplo, a Santíssima Trindade, lembram? Sim! Isso acabou ficando algo divertido entender fazendo um pão. Vocês lembram disso? Sim! Tava uma delícia aquele pão! Eu já sei que você quer mais, já passei o recado para as meninas. E tem mais uma pessoa que fez questão de passar por aqui. Olá, pessoal! Diante da crise provocada pela pandemia do novo coronavírus, há um ano, como uma tentativa de responder aos desafios da pandemia, nasci aqui na nossa Diocese de Apucarana o projeto Conecta Catequese. Hoje é momento bonito e oportuno de agradecer ao bom Deus pela criatividade, pela disponibilidade, pela entrega de tantas pessoas que tornaram a nossa catequese no último ano atrativa.
que com criatividade souberam responder aos desafios do momento, os desafios do tempo presente. Gostaria de modo especial agradecer a Virgínia, a Tarlene, o Júlio, também o Romeuzinho e a Lu, que nos auxiliaram ao longo deste último ano com encontros criativos, bonitos, bem preparados para a evangelização das nossas crianças e adolescentes. O nosso abraço todo carinhoso, todo especial e o nosso agradecimento também aos catequistas, aos catequizandos, aos familiares dos catequizandos, porque foram eles que nos motivaram a fazer ou a realizar este projeto do Conecta Catequese e foram eles que também executaram em suas paróquias, em suas casas, em seus lares. Que o bom Deus nos abençoe a todos. Derrame sua graça, sua bênção especial sobre aqueles que estão envolvidos nesse processo. Abençoe todo o pessoal do DATV que tanto tem colaborado conosco na gravação dos encontros e também na divulgação dos mesmos. Que o Senhor nos conceda a graça de nos vermos livres desta pandemia, mas sempre criativos e dispostos a responder os desafios que os momentos, que os tempos da história nos propõem. Que a ação evangelizadora seja sempre assumida pela Igreja com muito amor, com muito carinho. E a todo o pessoal do Conecta Catequese, o nosso abraço carinhoso e o nosso muito obrigado. Padre Leandro, muito obrigado pelos seus parabéns. Inclusive, você está nos devendo uma visitinha, hein? A gente sempre ouve a Virgínia dizer que deixa o senhor de cabelo em pé. Mas não entendi. O senhor é careca. Romeuzinho, não vai queimar nosso filme igual você fez com o bispo, hein? Obrigada, Padre Leandro. E não leva muito em consideração o que o Romeuzinho fala, não. Ele é que me deixa de cabelo em pé. Muito obrigada por todo o seu apoio, por todo o seu incentivo, pela sua parceria, sempre acreditando em nós, em toda a equipe do Conecta Catequese e também em toda a equipe de coordenação diocesana da Catequese. Você é o nosso assessor preferido. E para encerrar, gente... Tem mais coisa? Claro! Tem uma turminha muito boa que não poderia deixar de passar aqui e também parabenizar vocês, a equipe Conecta Catequese. Meu Deus! Um ano já do Conecta Catequese? Parabéns, Romeuzinho! Parabéns, Lu! Ai, que delícia que vai ser isso, minha gente! Deus abençoe, festona, alegria! Viva Lu, viva Romeuzinho, viva Conecta Catequese, viva essa equipe maravilhosa do Conecta! Uhul! Um ano! Vamos festejar! Estou aqui para dar os parabéns pelo Conecta Catequese. Um ano de muito sucesso. Um beijo grande no coração do Romeuzinho e da Lu. Um beijo para vocês. Parabéns para todos nós do Conecta Catequese. E vocês fazem parte dessa história. Obrigado por nos acompanhar durante esse um ano. Parabéns, Romeu. Parabéns, Lu. Um beijo. Olá. O Conecta Catequese completa um ano. E eu estou aqui para parabenizar a todos os envolvidos nesse grande projeto. Eu, particularmente, adoro fazer parte desta equipe. Parabéns, Conecta, e principalmente parabéns ao Romeuzinho e à Lu por levarem a cada um de vocês catequizando a Palavra de Deus de uma forma muito divertida. Oi, Conecta! Oi, Lu! Oi, Romeuzinho! Parabéns por esse um ano de Conecta! Beijo! Um ano de Conecta! Parabéns, Conecta! Parabéns, Romeuzinho, Lu e toda a equipe! Feliz aniversário! Parabéns, Romeuzinho! Parabéns, Lu! Parabéns, equipe Conecta Catequese! Deus seja louvado por seus dons e talentos! Parabéns, Conecta Catequese, por esse um ano! Parabéns, Romeuzinho! Parabéns, Lu! Parabéns a toda a equipe! Felicidades! Parabéns, Conecta Catequese, por esse um ano de lindo trabalho de evangelização. Que Deus abençoe e ilumine para que essa bela obra continue ainda por muitos e muitos anos. Viva! Viva Conecta! Oi, Lu! Oi, Romeuzinho! Tudo bem com vocês?
Eu tô passando aqui para desejar parabéns por esse um ano de Conecta Catequese. Vocês são muito importantes para nossa Diocese de Apucarana. É uma pena que nós não estamos aí com vocês para comemorar com festa e com muita coxinha, não é verdade? Mas isso logo, logo vai acontecer. Que venha mais um ano de Conecta Catequese. Parabéns, tchau! Nossa, quanto carinho da equipe Conecta Catequese! Muito obrigada, meninas, por ter nos ensinado tanto nesse um ano. E também pela paciência em aguentar as perguntas do Romeuzinho. Obrigado mesmo, pessoal! Eu nem consigo expressar o quanto eu amo estar aqui e aprender tanto com o Conecta Catequese. Um obrigado também aqui pro pessoal do estúdio. O tio Alessandro, que edita as nossas trapalhadas. E como? O tio Luciano, que grava a gente, tem muita paciência. A tia Rose, que faz a gente rir muito. E a tia Neiva, que prepara os comes e bebes pra gente depois da gravação. É a melhor parte! Ai, meu Deus do céu. Esses meninos e esse comilão aqui é impressionante. Eu queria agradecer profundamente a cada um de vocês que nos assiste todas as quintas-feiras, que acompanha todo esse trabalho de catequese. Você, especialmente catequista, que faz com que o Conecta chegue até os seus catequizandos e suas famílias. A todos os padres da Diocese de Apucarana, que sempre nos apoiam e sempre repassam os nossos recados para os seus catequistas, para as suas comunidades. Um agradecimento super especial. E agora eu vou ter que tirar o foco aqui um pouquinho para esse povo maravilhoso aqui do DATV, para todos os que estão direto ou indiretamente ligados a esse projeto. Ele não teria acontecido de forma alguma sem vocês. Que Deus os abençoe, que Deus os recompense e que vocês continuem nos ajudando nesse trabalho e nessa missão de evangelizar. Virgínia, Virgínia! Oi! Enquanto você estava agradecendo, eu e a Lu tivemos uma ideia. Será que todo mundo lembra dos nossos episódios aqui do Conecta Catequese? Eu acho que não, Romeuzinho. Nem eu lembro de todos. Tenho sempre que conferir a lista. Então, Virgínia, nós iremos preparar um quiz do Conecta Catequese. Uhul. E o link vai estar na descrição desse vídeo e na nossa página no Instagram. Os 50 maiores pontuadores vão participar de um sorteio e o ganhador receberá um presente especial de um ano do Conecta Catequese. O que você acha? Se eu puder participar, vai ser ótima ideia. Claro que é ótima ideia. Pode ficar tranquilo, pessoal. Eu não vou participar, não. Legal? Assim, até os catequistas podem participar. E você, Romeu? Romeu? Romeu! Ai, desculpa! Oh, já sei, as coxinhas te hipnotizaram novamente. Sim, Virgínia, estava aqui olhando para essas coxinhas que parecem estar deliciosas e estão me dando água na boca. Oh, pessoal, eu vou ali alimentar o monstrinho que tem dentro da barriga do Romeuzinho. Mas um forte abraço a todos e... Viva o Conecta Catequese! Viva! Tchau, pessoal! E me dá essas coxinhas aí, Virgínia! Ai, meu Deus do céu!